A gente perdeu isso, eu falei pra gente juntar e começamos a ganhar. E quando vocês começaram a dar a cal, perdemos, porque vocês não têm macro, cara, simples. Era simplesmente jogar no Sigi. Melhor e ponto final. Melhor e ponto final. Tu joga isso há 5 anos e não sabe. Eu jogo há 4 meses e sei. Qual é, Azura? Mas pior que é tudo assim, essa aparição é tudo isso, né? Vamos de next, galera. Mas o que o Bardo falou ali é true, hein, mano? O que o Bardo ali falou é true, mano. Literalmente, o nosso time ali não sabe nada de macro pra controlar o wave. Era só ir reto na wave mid que dava good, mano. Concordo com o Bardão. Bardão, se você estiver nos ouvindo, essa aqui é pra você, tá? Essa aqui é pro Bardão... Que o nick dele é o fã do Bial do Mal, eu não sei.